Sejam todos bem-vindos a mais um episódio. Para quem não sabe, esta é a casa que nós estamos a fazer. No vídeo passado, eu ensinei ao meu irmão algumas coisas do trabalho. Fizemos esta dispensa e esta casa de banho aqui. E no vídeo de hoje, pessoal, nós vamos fazer a parte da escada que dá acesso ao primeiro andar, que é esta aqui que vocês estão a ver. Mas hoje nós só vamos fazer a parte de baixo. E no outro vídeo eu vou fazer a parte de cima. E sem mais demoras, pessoal, bora para o trabalho. Deixem o like, subscreva-se e não se esqueça de ativar o sininho para receber as notificações dos meus vídeos. Olhem só, pessoal, como é que ficou o trabalho. Vou finalizar este vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Até ao próximo.